Agora eu peguei ele completo, olha o tamanho. O passarinho já tava comendo, ó. Dá quase, tá descendo, tá descendo. Dá quase uma caixa de banana. Dá mais de uma caixa. Mais de uma caixa de banana. Ele vai cair no chão, Paulo. A capa do bicho tá dura pra caramba.